Olha, gente, a minha parafusadeira e furadeira, olha só, olha aqui, ó, chegou bem embalado na caixa. Eu escolhi não comprar maleta, que sairia um pouquinho mais caro, eu preferi. Aqui o carregador que veio, as pecinhas, aí, tá tudo aqui, tá? Eu ainda não sei como utilizar muito bem, mas vou pedir orientação e tenho certeza de que vai dar tudo certo. Ó, já carreguei, ó, aqui só para ver aqui, ó, tá funcionando, bem legal, ó. Muito prático.